Nesse vídeo, nós vamos conversar sobre o que é a semiótica, o que é o signo, vamos diferenciar ícone, índice e símbolo e ainda vamos te ensinar a aplicar a semiótica de forma prática nos seus projetos de design. Fala, designer do planeta Terra, tudo bem? Você está a bordo do Designverso, o seu canal sobre design, arte, branding e curiosidades do mercado criativo. Como o vídeo de hoje tem uma carga teórica um pouco mais densa, nós vamos conversar sem pressa. E se você não entender alguma coisa aqui, pode deixar a sua dúvida nos comentários, combinado? Vamos começar pela definição. O que é a semiótica? A semiótica é a ciência que estuda todos os meios pelo qual o homem se comunica, verbal e não verbalmente. Ela estuda a construção do significado através dos signos. A importância da semiótica é o fato de que ela é a ciência que nos ajuda a ler o mundo. A semiótica nos ajuda a compreender a realidade em nossa volta, que se manifesta através de várias formas de comunicação. A palavra vem do grego semion, que significa algo como sinal, marca, e está relacionada à interpretação dos signos. Já o signo, que é o objeto de estudo da semiótica, pode ser qualquer coisa. Ele é a essência da linguagem, e é tudo o que nos faz lembrar de algo. O signo é o que é perceptível aos nossos sentidos, e tem o poder de representar ou substituir alguma coisa. Ele nem mesmo precisa ser físico, pois o signo pode ser mental, como um sentimento, por exemplo. Uma palavra é um tipo de signo, uma imagem é outro tipo de signo, e até mesmo uma nuvem é um signo. A semiótica nos ajuda a entender esses signos. Mas por que que a semiótica é importante para o design? Conforme nós falamos em um vídeo anterior, o que é design, que você pode ver depois acessando esse link aqui acima, o design é uma disciplina que faz parte da comunicação. Então, se partirmos do pressuposto que os designers são comunicadores visuais, é de suma importância que eles entendam mais sobre o processo de formação de uma mensagem, já que uma mensagem é um conjunto de signos formada com uma sequência lógica. Em um sistema de comunicação básico, há um emissor, uma mensagem e um receptor. Nesse caso, nós podemos fazer a seguinte analogia. Os designers são os emissores, a mensagem é o projeto, ou seja, a peça de design em si, e os receptores são aqueles para quem o projeto foi elaborado. Seguindo essa lógica, para que o seu design possa cumprir melhor o seu papel de comunicação, é fundamental que você, designer, tenha uma boa noção sobre o que é a semiótica e como que ela pode te ajudar no processo de comunicação visual. O principal expoente da semiótica moderna foi Charles Sanders Peirce. Para Peirce, a construção do significado de algo precisa de um sistema triádico, composto pelo signo, pelo objeto e pelo interpretante. Ou seja, nesse sistema triádico de interpretação, nós precisamos de um signo que significa algo como um objeto e que é interpretado por alguém, o interpretante. Em seus estudos, Peirce definiu três propriedades para o signo, sendo elas a qualidade, a existência e a lei. Quando nós estamos olhando para algo, percebemos que aquilo tem uma qualidade específica, nós estamos diante de um qualisigno. O azul do céu é uma qualidade específica do céu. Então, esse azul é um signo que qualifica o céu. Sendo assim, ele é um qualisigno. Quando nós estamos diante de qualquer objeto ou evento concreto, ou seja, que existe e que está acontecendo atualmente diante de nós, nós temos um sim-signo. O termo sim tem a ver com algo singular, distinto. Por exemplo,
Nuvens que passam pelo céu em um determinado momento é algo que existe em um momento singular. Ele é um sim-signo. Quando estamos diante de algo que pertence a um sistema, uma lei ou uma convenção social, nós temos um legissigno. Por exemplo, palavras como céu ou nuvem são signos que pertencem a um sistema, a língua portuguesa nesse caso. E esses signos, as palavras, estão subordinadas às leis da nossa língua, sendo assim um legissigno. Agora vem a parte que os designers do planeta Terra mais gostam de estudar na semiótica, o estudo do signo em relação ao objeto, ou seja, vamos falar de ícone, índice e símbolo. Um signo será um ícone se a sua relação com o objeto se der pela sua qualificação, ou seja, se um signo representa as qualidades de um objeto sendo semelhante a ele, isso significa que ele será um ícone. Por exemplo, um desenho de um animal, ou até mesmo uma pintura rupestre de um animal, é um signo classificado como um ícone, pois tem qualidades de um animal, é semelhante a um animal, significa um animal, ou seja, ele é um ícone de um animal. Já um signo será um índice se em sua relação com o objeto ele for qualquer coisa concreta que está acontecendo atualmente diante de nós, indicando que algo existe. Por exemplo, pegadas de um animal são índices de que algum animal que existe passou por ali. Outros índices muito comuns são a fumaça que indica o fogo, os raios e trovões que indicam uma tempestade. Na própria marca do Designverso, há signos espaciais que servem como índices de que a marca é algo com uma pegada mais espacial. Um signo será um símbolo se em sua relação com o objeto existe algo que pertence a um sistema, uma lei ou a uma convenção social. Um símbolo representa algo conhecido e único dentro de um sistema, como por exemplo o logotipo da Apple. Ele pode até ser um ícone de uma maçã, mas ele não representa uma maçã. Na verdade, ele representa uma empresa, uma marca. E se você perceber, a maçã está mordida, o que também não representa uma fruta mordida, mas a personalidade disruptiva da marca, que rompe com os paradigmas e ousa fazer o que ninguém fez antes. Viu só como é interessante para um designer ter uma boa noção sobre o que é semiótica? O próprio logotipo, projetado por designers, é uma figura que significa algo, não é mesmo? Ou seja, um logotipo é um signo visual que pode ser um ícone, um índice ou um símbolo, ou até mesmo todos ao mesmo tempo. É isso mesmo, um signo pode ser ícone, índice e símbolo ao mesmo tempo. Por exemplo, o logotipo da Puma é um ícone, pois ele tem as qualidades físicas de um puma, ele parece um puma. Mas ele também é um índice, pois indica a agilidade e a força de um puma. E ele também é um símbolo, pois fomos ensinados pelas propagandas da marca que aquele puma simboliza uma empresa. Entender a semiótica nos ajuda inclusive no processo de construção de uma comunicação visual, mais especificamente no momento em que estamos montando o painel semântico, também conhecido como moodboard, um guia de referências visuais. Por exemplo, se um designer precisar projetar uma marca para um arquiteto, ele pode fazer o seguinte exercício para organizar a linha criativa do seu painel semântico. Quais ícones podem ser associados à arquitetura? Talvez o desenho de uma casa, o desenho de uma régua, o desenho de uma coluna grega. Quais índices indicam a arquitetura? Talvez as texturas como o concreto, a madeira, o tijolo, ou até mesmo uma planta baixa, indicando o trabalho de um arquiteto. Quais símbolos, dentro de um sistema, representam uma arquitetura de alguma forma? Por exemplo, o símbolo oficial da profissão, que tem um compasso simbolizando a construção da forma perfeita. Diante dessa metodologia, se baseando no briefing, você pode seguir pelo caminho que os signos e a semiótica te indicam, ou pode romper com eles para criar algo mais único e inovador para o seu projeto. Caso contrário, todas as marcas de arquitetura seriam iguais, não é mesmo? Mas a conclusão que nós gostaríamos de dar para esse vídeo
é a de que a semiótica te dá bagagem para você entender os signos relacionados a determinados segmentos. E a partir dessa bagagem adquirida, você fica livre para escolher o caminho de comunicação mais coerente para o seu design. E aí, designer do planeta Terra, entendeu como que a semiótica pode ser útil para a sua vida e para os seus projetos de design? Então comenta aqui embaixo se você já usa ou se vai passar a usar essa ciência em seus projetos de design. E se você gostou desse conteúdo cósmico que nós preparamos especialmente para você, retribui com uma curtida. E não se esquece, se inscreve aqui em nosso Designerverso para continuar conferindo vídeos como esse toda semana. Mas para garantir, é melhor ativar o sininho de notificações, assim o YouTube vai te avisar sempre que um novo conteúdo for lançado. Por hoje é isso.